particularmente não gosto da ideia da rivalidade. Eu sempre penso que quando você se rivaliza com algo ou alguém, você estabelece seu padrão de observação unicamente através daquilo que você rivaliza. Em minha forma de ver, eu acho que o autodescobrimento através da transcendência ou da transgressão dos seus próprios limites é muito melhor, né? Nós temos condições de alçar voos maiores, alcançar objetivos mais lúcidos. E quando você estabelece como sua movimentação básica a única questão da rivalidade em si, você se limita muito. Você transita em um padrão de tensão unicamente expressivo àquela pessoa ou a você mesmo. Ou seja, você passa a atuar unicamente para vencer ou convencer aquela pessoa de algo, ou aquilo que rivaliza com você. Na minha forma de observação, no caminho que eu busco, esta não é uma via lúcida, ela não é uma via sadia, não é uma via sana, muito pelo contrário, é uma via que te entorpece, te limita, te faz caminhar em círculos, né? Te faz perder tempo. Na minha forma de ver, o caminho pessoal, ele começa em você e termina em você. Você pode aprender com os demais, estabelecer uma relação muito sadia com os outros, mas no final, o que fica, né, o produto final, ele é você. Ele é você com seus pensamentos, com a sua consciência, com a sua reflexão e com a sua condição de sair adiante. E sair adiante não pode estar limitado apenas às movimentações do outro. Ela não pode ser unicamente a razão do outro, a minha razão, nem tampouco pode estabelecer como eu devo atuar. Quando eu me rivalizo, tento seduzir algo, eu já estou seduzido por aquilo. Então, eu estou atado, né? Eu estabeleço uma comunhão sem eu perceber, né? Eu posso dizer que não gosto, que isso não me atrai, que não é interessante, mas ao mesmo tempo eu me sinto, né, puxado por aquilo. Então a rivalidade, ela tem esse aspecto, ela tem a competição unicamente como eu quero vencer, e não é o ponto. Eu acho que a ideia de aprender te faz vencer mais, a ideia de melhorar os seus padrões de observação te faz vencer mais, ainda que vencer não seja a ideia principal, né? A ideia principal é você transgredir a você mesmo, transcender os seus limites, os seus vícios, as suas dores, os seus problemas. Então, ainda que estejamos em um mundo de rivalidades, de problemas, eu não creio nela. Eu acho que ela é um ponto que pode ser facilmente superado se você calibrar suas forças, voltar os seus interesses para você mesmo, né? Para os seus objetivos, para as suas movimentações. E as suas movimentações não podem ser estabelecidas através das movimentações dos outros. É, os outros podem movimentar e com isso obrigar você a se movimentar de alguma maneira. Claro, se melhorar, crescer internamente, melhorar o seu senso crítico, a sua autocrítica, mas não pode ser a base para a sua movimentação como um todo. A sua movimentação, ela tem que começar e terminar em você. Você é o seu produto principal. E a partir desse produto principal, sim, você pode ajudar pessoas, você pode beneficiar os outros, mas é preciso que você esteja em equilíbrio. E o equilíbrio, ele não é feito de rivalidades.